Bem-vindos ao pré-caloro da OEA. A aula de hoje é muito especial. Vamos resolver exercícios com base na aula anterior. Ainda não viu a aula anterior? Acesse o portal da OEA. Ali você encontra um link para o pré-caloro e assim você ganha base para resolver exercícios. <music> Vamos então à primeira questão da aula de hoje. Proposta bem interessante. Veja comigo. Em o andar e o correr fortalece o sistema imunológico? Temos. Proposta da letra A: período simples, oração coordenada. Olha esse detalhe. As bancas fazem propostas absurdas para você. Quando você aceita, está provando que não tem prática de ler a morfologia e a sintaxe da língua. Na verdade, não existe na nossa língua período simples e oração coordenada. Quando o período é simples, a oração é automaticamente absoluta. Percebeu? A letra B de bola, período simples, oração absoluta, agora tem lógica, só que você precisa olhar a quantidade de verbos no período. Vamos tentar encontrar a quantidade de verbos. então o andar e o correr fortalece o sistema imunológico. Eu sei que você quando olha para andar e para correr, você pensa imediatamente em verbo, é involuntário. Todos nós pensamos assim, mas olha a relação de uma palavra com outra. Está olhando para o ozinho que antecede o andar? É artigo. E qual é a mágica que os artigos fazem? Transformam qualquer palavra em um substantivo. Então, é essa leitura que tem valor para você que vai enfrentar a prova de vestibular. Então, tanto a palavra andar quanto a palavra correr foram substantivadas pela presença do artigo. É o que se chama de derivação imprópria. E o único verbo do período realmente é o fortalecer. Conclusão: estamos diante de um período simples e de uma oração absoluta. Por isso é a letra B de bola. Olhemos a proposta da letra C: três verbos e três orações. É bem tentadora para quem não percebe o fenômeno da derivação imprópria. Olha letra D: período composto por subordinação: três orações. Mais uma proposta tentadora para quem pensa em três verbos. E a letra é dois verbos e duas orações. Olha, essa segurança que eu quero passar para você é diante de uma proposta, você não confundir verbo com substantivo. Quer fazer um reforço com relação a isso? Vamos fazer aquela leitura que você já tem prática, ler a morfologia e a sintaxe. Olha, então o Ozinho é artigo definido e para a sintaxe é adjunta de nominal. Andar virou substantivo, para a sintaxe é o núcleo do sujeito. O I é a conjunção aditiva e o papel da conjunção é ligar os dois núcleos, os dois substantivos, não tem função sintática. A palavra correr, verbo, virou substantivo, é a derivação imprópria. Para sintaxe, é o outro núcleo do sujeito. E o verbo fortalecer, a ideia de fortalecer algo, naturalmente, verbo transitivo, direto, o sistema imunológico está no papel de complemento direto. Percebeu? Se você ficou com a letra B de bola, parabéns! Música Vamos olhar a segunda questão da aula de hoje e eu quero testar suas sensibilidade. Será que você percebe o que mudou da frase anterior para a frase desta questão? Leia comigo. Andar e correr fortalece o sistema imunológico. E agora? Agora perceba que nós retiramos os artigos. Agora você lê andar e lê correr realmente como verbos. Percebeu? Sumiu aquele fenômeno da derivação imprópria. Então, essa leitura que você aprende a fazer aqui comigo é o que vai valer uma questão inteira ou mais de uma no dia da prova de vestibular. Então, conte comigo. Andar é verbo, correr é verbo, fortalecer é verbo. Então, você tem período composto, três orações. Pronto, resolvemos o problema. Vamos resolver mais um. Você nota que aquela função de sujeito continua. São verbos, ninguém pode negar. Mas eles continuam fazendo o papel de sujeito composto. E aí entra uma regra de concordância verbal que é muito importante em qualquer prova de língua portuguesa. Quando o sujeito de um verbo é outro verbo, mesmo que seja composto, impõe-se o singular. Veja que eu tenho dois sujeitos, andar e correr, mas é o que a gramática chama de sujeito composto oracional. Impõe-se o singular, como você está percebendo fortalece e não fortalecem. Outro detalhe muito curioso: nessa sequência de três orações, como as duas primeiras fazem papel de sujeito, você está proibido de pensar em coordenação. É o famoso processo de subordinação. Com todas essas informações, aí as alternativas ficam fáceis para você. Acompanhe comigo. Letra A diz que é período composto por coordenação não pode, porque se o sujeito é oracional é subordinação. E letra B de bola, período composto por subordinação. Está vendo a facilidade? Diante dessas informações, você não tropeça, escolhe a letra B de bola e acerta. Mas pensemos na letra C. Dois casos de derivação imprópria. Não. A derivação imprópria é quando, no período anterior, os verbos viraram substantivos. Olha a letra D. Uma conjunção coordenativa aditiva aí ligando orações coordenadas, não porque o fato de os dois verbos serem verbos, serem orações uma depois da outra, é o que a gramática chama de orações subordinadas coordenadas entre si. Se você olhar para o período, são três orações. O andar é uma delas, o correr é outra e são subordinadas, e o fortalece o sistema imunológico é o que nós chamamos de oração principal. Lembre, o i não tem o papel só de ligar orações coordenadas. Ele pode ligar substantivos, ligar adjetivos e, como você acaba de perceber, ligar também duas orações subordinadas. A letra E fala de período simples, oração absoluta, claro que você já passou por essa fase, não confunde mais. Vamos fazer a leitura morfossintática? Já dá conta de fazer sozinho? Quer experimentar? Acompanhe. Olha, o andar agora é verbo, está no infinitivo e é a primeira oração, é sujeito oracional. O i continua sendo conjunção coordenativa, aditiva, não tem função sintática. O correr é verbo, está no infinitivo, é a segunda oração e é o sujeito oracional. E o fortalece é verbo, está no presente, continua transitivo direto, continua acompanhado do complemento direto. Conclusão final. Período composto por subordinação, três orações, duas subordinadas e uma principal. Na terceira questão da aula de hoje, vamos enfrentar uma frase de uma prova da VUNESP, que elabora o vestibular da Universidade do Estado do Amazonas. No trecho, a empresa gostaria que o jogo fosse refeito, que a trapaça não tivesse acontecido, tem-se além de uma oração principal. Aí vem as alternativas para você avaliar. Vamos tentar fazer aquela leitura perceptiva que nos ajuda muito a eliminar letras que não tem nada a ver com a resposta? Vamos lá. Você tem que a empresa gostaria e já tem o verbo gostar. Sublinhe o... Que ele é bem importante para você perceber a primeira oração. Note que a segunda começa com a partícula que. E é o que depois de verbo, é o que, que se chama de conjunção. Então, primeira oração a empresa gostaria, né, encerrou. A segunda começa com o que, que o jogo fosse refeito, encerrou a segunda. A terceira, que a trapaça não tivesse acontecido. Então, pronto, olha, você identifica verbos, identifica. As palavras importantes da oração e já conclui comigo que é período composto com três orações. Olha o detalhe curioso: o que aparece em duas delas? Essas orações que começam com o que? Anote: são subordinadas, porque você pode fazer aquela confusão entre subordinada e coordenada. Pronto, sabendo que são três orações, duas são subordinadas, então a primeira é a principal. Agora você olha para as alternativas e tem base para decidir o que é certo e o que é errado. Acompanhe comigo. Duas orações coordenadas e três subordinadas. Bem ruim, né? Letra B, três orações coordenadas e uma subordinada. Não dá certo. Letra C, três orações subordinadas. Não, porque o total é de três, uma delas tem que ser principal. Letra D, três orações coordenadas. Também não funciona. E na letra é duas orações subordinadas coordenadas entre si. Percebeu o detalhe curioso? Por eliminação, você jogou fora quatro alternativas e ficou com aquela que interessa, porque você tem base, porque dá conta de fazer a leitura morfossintática. Quer um reforço? Quer olhar esse período com mais detalhes? Então acompanhe. A empresa gostaria que o jogo fosse refeito, vírgula que a trapaça não tivesse acontecido. Quero chamar a atenção sobre a partícula que que apareceu duas vezes. Primeiro dizer para você que essa sequência de gostaria que o jogo fosse refeito, a outra oração também depende do gostaria. Gostaria que a trapaça não tivesse acontecido. Essa lógica de sequência é muito boa, que o nome de oração principal é exatamente em função de uma uma oração comandar as outras duas. Note que nós temos duas começando com o que Mas elas estão presas ao sentido de gostaria. Em outras palavras, a empresa gostaria, gostaria de duas ações. Primeira delas, que o jogo fosse refeito. Segunda ação, que a trapaça não tivesse acontecido. Vamos olhar. Oração principal, a empresa gostaria. As orações subordinadas que o jogo fosse refeito, que a trapaça não tivesse acontecido, que são substantivas. Acho que é um detalhe novo para você. Quando o que aparece depois de um verbo, o nome dele é conjunção integrante. E as orações são automaticamente substantivas. Por isso, no item 3 destaquei o que para você, é uma conjunção integrante, e duas locuções verbais. Fosse refeito. Com verbo auxiliar e verbo principal, e tivesse acontecido também com verbo auxiliar e verbo principal. Olha, se você seguir nesse ritmo, aprendendo todos esses detalhes, meu amigo, minha amiga, o sucesso espera por você. Vamos para um quarto exercício na aula de hoje. No período falar e reclamar é fácil? Temos. Olha, essas frases do dia a dia são muito comuns no Enem. Os examinadores partem do princípio de que nós, na fala, sei lá, não temos curiosidade, não falamos e questionamos o teor da fala e principalmente os detalhes gramaticais. Claro que é uma frase que você fala, todos falam, falar e reclamar é fácil. Mas vamos olhar as alternativas? Letra A, uma única oração, período simples. Letra B, três orações, período composto por coordenação. Letra C, três orações, período composto por subordinação. Letra D, sujeito composto, representado por substantivos. E letra E, dois casos de derivação imprópria. Pronto, aplique aquilo que você está seguindo comigo. Vamos olhar os detalhes que interessam para responder a questão. Olhe como não é o falar e nem o reclamar é direto falar e reclamar. Portanto, a classe gramatical preservada são verbos. Não confunda com substantivos. Conclusão, temos três verbos: o verbo falar no infinitivo, reclamar no infinitivo e o verbo ser. Eu sou, tu és, ele é o presente do indicativo. O oh, meu amigo, minha amiga, se nós temos três verbos e você dá conta de perceber isso, são três orações. Agora lembre. As duas primeiras fazendo papel de sujeito do verbo ser. Como é que anda a memória? Se eu tenho orações fazendo papel de sujeito, qual é o processo? Automaticamente de subordinação. Conclusão: são três orações, período composto por subordinação, é a letra C. Percebeu como fica fácil? Vamos ao reforço? Então, falar está na condição de verbo e é uma oração subordinada. Chama-se. Subordinada, substantiva, subjetiva. Lembre que a palavra subjetiva, que é comum né, nos enunciados das provas, ela significa sujeito. Reclamar também é verbo, portanto, oração subordinada, com a mesma classificação, substantiva, subjetiva, faz o papel de sujeito. E o pedacinho é fácil, com o verbo ser, é a oração principal. O sujeito de é fácil é falar e reclamar. Olha a classificação, como é especial: sujeito composto oracional. Sabe que em dia de prova, os alunos que não têm essa prática, que não treinaram, ficam até pensando que inventaram um tipo de sujeito novo. É que às vezes o aluno vai para a prova pensando naquela coisa tradicional: sujeito simples, oculto, composto, indeterminado, inexistente. Quando eles, quando eles leem sujeito oracional, Ficam pensando que inventar uma coisa novíssima, mas não é. Isso é bem antigo, é tradicional. É o sujeito formado por oração ou orações. E aí a função de fácil predicativo do sujeito, porque o verbo ser, sendo de ligação, naturalmente vem acompanhado de predicativo. Olha, já falei de derivação imprópria para você, acho que uma, duas, três vezes. Não lembro bem. A memória está fraca, mas é só a memória. O resto está normal. Mas vamos reforçar. O que, que é de verdade a derivação imprópria? É a formação de palavras por meio de mudança da classe gramatical, mas olha um detalhe muito curioso e muito presente em provas de língua portuguesa. Você muda a classe gramatical da palavra, mas não altera a grafia. Porque você não se vale de prefixos ou não se vale de sufixos para fazer essa mudança de classe gramatical. Portanto, quando você olha para falar, é verbo. Mas, quando olha para o falar, substantivo. Quando olha para jovem, bora, quero ouvir, jovem é, olha, jovem foi feito para ser qualidade de alguém. Homem jovem, mulher jovem, projeto jovem, portanto, a classe gramatical primitiva é adjetivo. Quando você transforma em o um jovem, virou substantivo, é a derivação imprópria. Vamos para mais um exercício da aula de hoje. Olha a proposta como é interessante. Em Os anos são degraus, a vida a escada. Temos. Olha, esse treinamento é fundamental porque são situações que você vai encontrar com certeza na resolução de qualquer prova de língua portuguesa. Olha como você vai ficar em dúvida se o período é simples, se ele é composto. Na letra C, se ele é composto com duas orações, uma coordenada, outra coordenada. Letra D, se ele é composto por subordinação e letra S são dois períodos simples. Eu quero começar com a letra E. A letra E é absurda. Vamos tentar entender essa absurdez? Porque meu amigo, pense comigo. O ponto e vírgula não marca fim de período. Olhe que depois recomeça-se com letra minúscula, não com letra maiúscula. Então, para que haja dois períodos simples entre um e outro, tem que haver o recomeço com letra maiúscula. Eliminamos a letra E. É fundamental em dia de prova você não se encantar por essas letras que são absurdas e colocadas ali para quem não tem base. Não é o seu caso que você está construindo uma base muito sólida para não cair nessas armadilhas. Tá bem. Vamos fazer aquela leitura perceptiva? Quando você diz os anos são degraus, acabou. É uma ideia e tem um verbo. É o verbo ser no presente do indicativo. Vamos conjugar? Eu sou, tu és, ele é. Nós somos, vós sois e eles são. Perfeito, não é? Agora, a armadilha está na segunda frase. A vírgula, vida, escada. Preste bem atenção à lógica dessa pontuação. Você sabe por quê que foi colocada uma vírgula depois de vida? Foi para indicar a omissão do verbo, a elipse do verbo. Vamos usar a linguagem da prova. É uma frase especial porque contém uma figura de linguagem. Chamada elipse. Se você quiser um nome mais técnico, quando essa elipse é o verbo, você pode empregar a palavra zeugma, que é bem específica para essa situação. Pronto, é a esse ponto que eu quero chegar. Nós temos duas orações, apesar de apenas uma forma verbal. Por quê? Porque o outro verbo não foi escrito para evitar a repetição. Conclusão: Você está diante de período composto naturalmente com duas orações. A primeira é coordenada e a segunda também é coordenada. Parabéns para você que, enquanto eu né, dissertava sobre a natureza do período, você já concluía que o período tem duas orações e que as duas são coordenadas. Vamos ao reforço? Olhe duas escritas para você mapear comigo o que aconteceu. A primeira delas que os anos são degraus à vida escada, aquela em que usamos o ponto e vírgula e a vírgula para indicar a ausência do verbo. E a segunda com a repetição do verbo ser. Não se trata de período errado e de período certo. A segunda, a segunda versão é correta apenas com a repetição do verbo. Então, só que cai o ponto e vírgula, ele não tem mais razão de ser na segunda frase. E naturalmente a vírgula some, porque você agora usou o verbo não tem mais razão para pontuar. Vamos olhar os detalhes? Os anos são degraus e a oração coordenada a Vamos melhorando essa percepção dos nomes. Ainda lembra o que é a sindética? O A é prefixo, significa sem e traduzindo sem conjunção. A vida é, ou a vida é escada, é a oração coordenada sindética aditiva, né? Tá? Porque, na verdade, uma em relação à outra é a oração com a presença da conjunção. Os anos, ou a vida, né? sujeito simples, estamos falando dos dois porque né, nós fizemos, nós temos duas orações, e degraus, ou o substantivo escada, predicativo do sujeito, porque é uma coisa tácita. Se o verbo é de ligação. O que acompanha o verbo, que satisfaz a curiosidade verbal, só pode ser o predicativo. Palavra nova na aula, é isso que você deve fazer, mas eu estou fazendo por você. Quando aparecer uma palavra nova, você tem que entendê-la, porque ela vai aparecer no dia da prova. Zeugma é a palavra nova. Consiste na supressão do verbo, provoca vírgula, porque no lugar do verbo, para indicar que ele não existe ali. Usamos uma vírgula, obrigatoriamente, isso ocorre nas orações coordenadas, e provoca ponto e vírgula para marcar o limite entre as duas orações coordenadas. A nossa questão agora reforça a anterior. É que eu não acredito que você aprenda isso na primeira leitura, na primeira tentativa. É próprio do ser humano, naturalmente nós temos que insistir, repetir, para fixar. Interessa a você é ter certeza na hora da prova. Olha a proposta. Ela sempre trabalhou em casa, ponto e vírgula. O marido, vírgula, em lojas de eletrodomésticos. Olha, eu acho que você na leitura já percebe a semelhança, percebe a semelhança com o período anterior. Ela sempre trabalhou em casa, é uma oração com o verbo trabalhar, e o marido sempre trabalhou em lojas de eletrodomésticos. Olha como a estrutura do período aproveita parte das palavras anteriores da primeira oração e coloca uma vírgula no lugar por conta da ausência do verbo. Em outras palavras, temos um sistema de pontuação que é rígido, o ponto e vírgula e principalmente a vírgula para indicar a ausência do verbo e temos uma figura de linguagem chamada elipse ou zeugma. Qualquer uma das duas que apareça no dia da prova, você já tem intimidade com as palavras. Portanto, nós queremos uma letra errada e a letra a diz que a zeugma é verdade. A letra B diz que a elipse é verdade, e a letra C diz que a vírgula é facultativa. É o erro. É a alternativa incorreta, porque a gramática normativa impõe o uso dessa vírgula para indicar a ausência do verbo. Olha o que diz a letra D, que o ponto e vírgula poderia ser transformado em ponto, desde que se recomece com letra maiúscula. Perfeito, né? Olha Sabe qual é a lógica do período composto por coordenação? A hora que você quiser, você transforma as duas orações em dois períodos simples. Aliás, é a maneira inteligente de provar que realmente o processo é coordenativo. Quando o período é composto por subordinação, essa lógica desaparece. Imagine, você terá uma oração principal e terá uma oração subordinada. Não vai poder quebrar porque uma é dependente da outra. É uma coisa boa para você perceber na prática a diferença entre coordenação e subordinação. Letra E, trata-se de período composto, nós vimos que sim, portanto, letra C realmente contém erro. Vamos apresentar versões para você, três do mesmo período, para você se conscientizar sobre esses detalhes. Olha a primeira versão. Ela sempre trabalhou em casa, ponto e vírgula. O marido, vírgula, em lojas de eletrodomésticos. Perfeito, não é? Período composto, duas orações. Note que o ponto e vírgula exige o recomeço com letra minúscula. Mas olha o que aconteceu no item 2. Ela sempre trabalhou em casa, ponto. Encerrou a primeira ideia. Podemos fazer isso, é normal. E aí o recomeço com letra maiúscula, o marido, vírgula. Em lojas de eletrodomésticos. Olha como nós quebramos em dois períodos, mas o fenômeno da zeugma ou da elipse não sumiu, não desapareceu. Por isso, a vírgula, depois de marido, é obrigatória. E no item 3, ela sempre trabalhou em casa, ponto e vírgula, e o marido, vírgula, em lojas de eletrodomésticos. Olha um detalhe muito curioso. Na terceira, nós fizemos a união das duas ideias. Além do ponto e vírgula, usamos o i. E aí um detalhe muito curioso: sabe que o i não interfere no sistema de pontuação? Com ele, você tem o ponto e vírgula e a vírgula que indica zeugma, e sem ele você tem o mesmo sistema de pontuação. Eu acho que essa lógica, essa descoberta, é fundamental para que você tire dúvidas e acesse de verdade no dia da prova. Vamos para mais um exercício na aula de hoje. Você viu como é produtivo? Você teve uma aula mais de teoria e agora uma aula específica, especial, só para você tirar dúvidas, para você enxergar aquilo que é comum em dia de prova. Vamos olhar uma questão da VUNESP de 2014. Em rever socialmente o conceito que temos sobre o álcool, porém não é fácil. A conjunção em destaque na frase estabelece. Entre as orações, sentido o dia. Mas, meu amigo, antes de olhar para as alternativas, se há uma coisa segura na nossa língua, é aquela família né, que nós decoramos, acho que ainda na época de criança, e ficou na nossa memória até hoje. É aquela sequência do mais, porém, todavia, contudo, entretanto, no entanto. Veja bem, essa família pertence à coordenação. É a primeira coisa importante para você relembrar comigo. Depois a ideia. A ideia é sempre de oposição. O nome técnico é a adversidade. Mas as provas trabalham muito para ver se você decorou isso ou se você consegue fazer variações em cima daquilo que aprendeu. Então, o que é uma ideia de adversidade? É uma ideia que se opõe à outra, é uma ideia que está obrigatoriamente em conflito com a ideia anterior. Portanto, a ideia de adversidade, de oposição ou de contradição. São perfeitas né, para você aplicar na hora de uma prova. Tranquilo? Agora que você tem essas informações, vamos olhar a letra A. Diz que a ideia é de oposição e pode ser substituída por contudo. Já encontramos a letra. Mas olhe as outras letras para você ver como a lógica da prova é privilegiar quem tem segurança a respeito disso. Você não vai se encantar com a palavra conclusão, espero que não, mas a proposta de trocar. Pelo logo é verdade, o logo traz para a frase a ideia de conclusão. Você não vai se encantar com a adição, e o mais também tem mesmo a ideia de adição. Não vai se encantar pela ideia de alternância. E o o traz sim a ideia de alternância. E não vai se encantar com a ideia de explicação, que é muito comum ser representada pelo pois, mas eventualmente pode ser representada pelo porquê. Percebeu? Então, nós estamos trabalhando para que você fique bastante seguro a respeito do processo de coordenação. Portanto, eu quero reforçar. Você já viu comigo de uma sequência, mas é mesmo por insistência. Eu quero reforçar as conjunções coordenativas. Vamos olhar para as cinco? Primeiro, o i, o não só e o mais também. Essa sequência significa adição no dia de uma prova. Depois o mais, porém, todavia, contudo, entretanto, faltou uma, no entanto, por conta do espaço. Mas já está na sua memória adversidade ou oposição. O pois, o que e o porquê. Fique muito atento ao porquê, porque ele tem uma fama de causa, né, de conjunção adverbial causal. Mas quando ele pudesse ser trocado pelo pois, você terá uma conjunção coordenativa explicativa. O portanto, o assim, o logo e o por isso, com a ideia de conclusão, e o ou sozinho, ou no formato de repetição, ou, ou o, quer, quer, o quer-quer, ora, ora, o ora-ora, já, o já-já. Essas palavras traduzem a ideia de alternância. O importante é você ter na cabeça que a língua tem apenas cinco orações coordenadas. As aditivas... Adversativas, explicativas, conclusivas e alternativas. Bem, vamos revisar o que você viu comigo na aula de hoje. Preparado? Como é que é da memória? Olha, você treinou novamente a leitura morfológica e sintática. Deixa eu dizer para você, é um padrão das nossas aulas. Eu não vou abandonar que você melhore. Ao longo do projeto, nessas duas leituras, a mistura da morfologia com a sintaxe. Como é que anda a memória? A morfologia se preocupa com a classe gramatical da palavra e é uma base para a função sintática. E a sintaxe da língua é a relação entre as palavras: quem é o sujeito, quem é o predicado, quem é o complemento verbal, quem é o predicativo, se o sujeito é simples, composto, coordenação, subordinação. Olha, para você se empalgar, a sintaxe da língua é praticamente 90% da gramática. O resto é que tem morfologia, fonética e vai por aí afora. Bem, você reforçou a ideia de derivação imprópria. Você lembra? Um verbo pode virar substantivo, um adjetivo pode virar substantivo, mas olha o detalhe da derivação imprópria: muda-se a classe gramatical, mas não se altera a grafia da palavra, principalmente. Né, com acréscimo de prefixos e sufixos. Nós reforçamos a zeugma, que é uma espécie de elipse, a ausência do verbo para evitar a repetição. Portanto, você tem vírgula no lugar do verbo, é uma coisa que é imposição da gramática normativa, e você tem o ponto e vírgula entre as orações coordenadas. Que é uma ideia. Olha, as redações que você escreve, não só você, mas de todos, os candidatos à universidade pública são redações, de certo modo, pobres com relação a, aos sinais de pontuação. Vale para pensar, na vida inteira, quantas vezes você já usou ponto e vírgula? Olha, parece que somos viciados em usar a vírgula de vez em quando no lugar errado. né Então imagine se você treina um pouquinho, a sua redação tem ponto e vírgula, tem as reticências, tem exclamação, interrogação. Isso vai empolgar o examinador e você vai ganhar uns pontinhos a mais. Bem, também nessa aula nós reforçamos a ideia do que quando ele é conjunção integrante. Ele faz parte do período composto por subordinação e a oração é obrigatoriamente oração subordinada substantiva. Sabe por quê? Porque tem o diabo de um que chamado de partícula expletiva, partícula de realce ou de reforço, que parece muito com o que que é conjunção. Portanto, você tem um que, você tem naturalmente o verbo ser e você tem a expressão é que, que quando os dois se juntam, aí você tem a famosa partícula expletiva de realce ou de reforço. A nossa aula terminou, mas eu quero dar uma dica importante para você. Está acompanhando? Perdeu alguma aula? Então, acesse o portal da OEA. Ali existe um link que remete você direto para o pré-calouro e assim você pode acompanhar todo o nosso trabalho e realmente preparar-se para a prova de vestibular. Até a nossa próxima aula.